You want broccoli? Broccoli. You want cheese? Want carrot? No? Do you want cheese? So awesome. Hey. Oh, don't. Come here. Up. Oh, thank you. Nietzsche, foi você que comeu o bolo? Quem comeu o bolo? Olha aqui o bolo. Quem comeu esse bolo aqui? Foi você, Nietzsche? Olha aqui agora. Você tá com medo, né? Por que será, Nietzsche? Não sabe nem disfarçar. Olha aqui o bolo. Você quer bolo? Olha aqui. Quem comeu? Quem comeu o bolo, Nietzsche? Vai ficar sem comer agora, bolo. Viu?